Dizem que sou ladrão de samba alheio. Mentira. Eu não faço samba quando quero. Faço somente quando o samba quer. Mas isso não me incomoda. Passa sobre meus pés como um churro de cloaca. Agora, eu levanto as calças. E isto eles não perdoam. Eu levanto as calças, meu caro Mário. Senhor, eu quero que você ouça e sinta minha voz. Carneirinho, carneirão, olhai pro céu, olhai pro chão. Rezarei a Nosso Senhor para todos abençoar. Encontrei em você o meu intérprete ideal. Aí, senhor. Sou o rei do samba. Sou o maioral. Você será o meu relógio do sol. Só marcará as horas claras. Não se deve amar sem ser amado. É melhor morrer crucificado. Deus me livre das mulheres de hoje em dia. Desprezam o homem só por causa da orgia. Gosto que me enrosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer.